Vamos fazer dois. Meu jogo caiu também. Eu caí e o cara tá me despentelhando. Olha isso. Olha isso aqui. Cara, eu tô vendo o cara me surrando. Não devolvi um outro ataque e o cara me matou, velho. É isso, tô na base. Cara, que jogo ruim. Ah, flechei na base. É isso. Que jogo ruim. Não é possível, velho. Isso aqui é bait. Mas sabe o que é bom? Quando eu apontando essa solo kill, meu time inteiro morre. Aí nós faz um ponto nos atos. E agora que eu tô segurando, tipo, três caras e morrendo, meu time tá conseguindo pontuar, velho. Então é full stone que sai. Tirando esse cara aqui. Isso daí não acontece quando esfrega o ovo, Vupiu? Ah, não, pera. Ah, não, calma. Vou tentar reformular. Ai! Ai! Por algum motivo deu certo, hein? Nossa, tem cinco caras do meu time no dread, não. Printa! Printa pra mim, família! Printa! Nossa, mãe do céu, vou enquadrar. Tem cinco caras do meu time no dread, não, cara. Vocês estão vendo a panquequinha daí, família? Olha o nível. Furgada que chama. Olha lá, morreu. Panqueca! Tenha motos, por favor, estou em live? Alô? Portada? Pronto, espadinha. Magro. Tá feliz? Dois magro. Não sei o que é mais magro. Tá, então você se vira que agora eu ganho com o bot. Vai lá, vou fazer só... Vai minha jungle. Vou fazer só a jungle agora também, então. Ganho com a bot lá. Não. Sai. Não. Se fazer isso, eu vou quitar. Se tiver esse buff, eu vou quitar. Eu juro que eu quito, cara. Vivo! Para! Eu vou quitar, velho. Ninguém vai botar? Reportado. Maldito, cara. Eu cheguei, família. No final do arco-íris, eu vi o pote de ouro. Fui pôr a mão. Perdi os dedos, velho. Foda. O que é esse bicho, cara? Cara, esse cara tá aqui. Não tem update no jogo, ó. Vai, Olivo, pontua aí pra eles ver. Vai, Olivo. Meu Deus. Tá, deu uma kill level 14, mas eu tenho tudo sob controle. Oi? Meu Deus, por que você largou ele? Eu vou matar esse cara, velho. Do fundo da minha alma, cara! Pega o cara ali, velho. É possível, velho. Ah, tomar no cu essa bosta, velho. Mano, não é possível, velho. Não é possível, cara.
Por que que ele não matou o Lucario, cara? Alguém me explica isso, velho. Não é possível, cara. Cancelaram minha ult, viu? Recuo. Eu lutou agora, eu ainda tenho a minha, tá? Mantém esse bolo aqui. Eu tô enrolando o draft, tá? Peguei todo mundo aqui, ó. Nossa, minha ult foi muito bom, velho. Boa, boa, boa. Só de tudo ali, bugado. Cara, eu tô no meio do peito dele e lutar, né? Cadê ele? Tô atrás de você, velho. Mas, não? Eu matei dois, cara. Eu acho que você foi no decidor errado. Ah, matei todo mundo, foda-se. Matei o Cico! Sozinho, let's go! Você vai ter que tacar a ult em cima dele, mano. Não, não deu. Highlights! Highlights, família! Highlights o nome! Bate, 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 bate. Tem cura? Tem, tô chegando no bot. Não, não vai dar pra curar, não. Ó, vou trazer o Chu pra gente, cara. Morre. Ai. Nossa senhora. O que me dimissão. Nossa, cara. Mãe do céu. O que eu fiz, tá? Eu tô fazendo, viu? Eu tô fazendo. Ih, cara. Cara, mano. Eu bati nisso aqui, tá? Pode ir pra cima. Tô em você. Meu. Let's go, Idil. Vem perto do Zap, só. A Blitz tá matando todo mundo, cara. Não, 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 não. Corre aqui atrás. Tem fora. Cura ali, cura ali. Pô, tô subindo, gente, tô subindo, cuidado. Tô subindo. Ah, o que foi isso, cara? Como que o auto-attack não... Ah, não, velho. Chutei, velho. Alô, Mine? Meu Deus! Ó, 320 moeda. Nossa! Alô! É, sou eu, o hacker? Meu Deus, prendi a sua moedinha pra comprar com o champ. Manuco, você tá manuco. Sai, para de me seguir, manuco. Você não queria brincar? Você não queria brincar, maluco? Ferra! Tá fora daqui, tá ligado, meu irmão? Ferra! Foge mesmo. Cobriu, você não tapa, filho. O maluco? Meu Deus. Sai, Pedro. Sai, Pedro! Me salva, Pedro! Não, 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 calma lá, calma lá. Ah, mano. Os caras jogam em paz no jogo, velho. Essa porra desse cachorro maldito, cara. Fica me perseguindo, velho. Não importa o boneco, velho. Aí, o Raí, gente boa pra caralho. Ajuda nós aí, Raí. Mas é pra moderar mesmo, bunda mole. Tá aí. Tá moderado. Ganhou a espadinha. Pode pegar minha espada aí agora, o Raí. Ah, não, pera. Como é que é o negocinho? Ah! Maldito target, cara! Consegue sair? Lógico que consegue. Ah! Ufa, o pesco certa. Meu Deus, eu tava usando o potion, o pay de nível, quase o pesco errado. Me lagou. Sniper desse. Ai, meu Deus do céu. Rotom! Fala ele! Ai, ai, ai! Rotom do Livão, chama lá. Faz Rotom, Livão. Faz Rotom da vitória. Tchá, tchá. Fih, só dale. Rotão em cima e embaixo agora, ó. Rotão Diff, falar dele.
É isso que tava faltando pro meu Duralo, família. Era só isso. Olha...